esse é um filme imperdível. Não esperem ver aqui uma biografia. É uma história muito bem contada, muito bem romanceada. Conta um pouco da história, mas conta mais uma vida. É um filme com padrão de filme internacional. Está longe de ser uma biografia e não é a isso que se propõe, mas é um filme que emociona, é um filme que fala de história, é um filme que realmente vale a pena, muito a pena ser visto. Isso é importante. Sinceramente, eu fiquei bastante feliz, contente e alegre, né, de ver um filme desse falando do nosso grande craque do mundo, o maior craque do mundo como jogador, né? E eu participei, a maioria da vida dele, eu bem dizer, 70%, 80% eu participei com ele, né? Então é uma alegria imensa, eu fiquei feliz, contente, meus companheiros aqui também, Dorval, Coutinho, enfim. E espero que a gente continue bastante vivo, bastante anos de idade, mesmo com um ano de idade, mas vivo para ver e receber essas homenagens que a gente ainda recebe e é lembrado, né? E esse tal de Edson Arantes do Nascimento, esse cara, foi uma coisa que não dá nem para explicar o que ele foi. Porque ele nos ajudou e a coisa foi tão recíproca que nós também os ajudamos. Então é uma felicidade muito grande estarmos aqui, somente hoje no ar. Festa desse tamanho. E eu só tenho a agradecer, gente. Só tenho a agradecer e agradecer ao senhor Edson Arantes do Nascimento por tudo que fez por nós e nós por ele.